Uma vez que você constrói ou construiu as máscaras, você tem que salvar aquilo que você fez. Portanto, é extremamente recomendado que você tenha muita atenção. Quando a foto estiver em amarelo, você precisa clicar aqui em salvar para ela se tornar para você ter um trabalho totalmente salvo. Veja que clicando em salvar, a foto não está mais amarelada, ela está à cor natural, portanto, o que eu fiz até agora foi salvo. Você pode também, após salvar, imprimir esta foto na sua impressora de preferência, ou então imprimir esta foto num arquivo PDF através de um aplicativo chamado Qt ou Qt PDF. Ok? Quando você clica em Qt PDF, você pode dar OK e ele vai abrir uma caixa de diálogo, onde você, na verdade, poderá clicar e dar um nome à foto que você vai imprimir.